Watch out! Help! Tem outro nocado por aqui, galera. Cadê? Roubaram minha kill, velho. Eu venho pra pegar a DP pra matar esse cara. Ai, pai, já caiu morto. Ui, TDF, zão brabo. Agora ficou zão morto. Zão loot. Ele vinha pra torre, hein? Criou. Costa, oh. Tu no qual, mano? Na casa azul lá. Na casa dois andares. Peguei um chegando aí, ó. Ainda pegou o do morro. Fala. Watch out! Que isso, doidinho! Dança aí, dança. We're the best!